Fala pessoal, beleza? Hoje nós tivemos uma importante votação aqui na Câmara, a votação da Lei de Diretrizes Orçamentárias. Para quem não conhece, a Lei de Diretrizes Orçamentárias ainda não é o orçamento, mas ele define metas e prioridades para o orçamento do município. Ou seja, todas as despesas e receitas que vão constar no orçamento, que vai ser votado posteriormente, elas têm delineamentos que já são feitos a priori na Lei de Diretrizes Orçamentárias. Agora, nesse momento, nós fazemos metas e prioridades, ações que vão estar sendo contempladas na Lei Orçamentária Anual. Então, essa é uma lei de iniciativa do prefeito, do executivo. Ela já vem com algumas ações para nós e nós, vereadores, aprovamos essa lei. Mas também fazemos nossas emendas de acordo com as necessidades que nós vislumbramos na população em Niterói, de acordo com as áreas com maiores necessidades. Nós mesmos, nosso mandato, observou que havia muitas necessidades nas áreas de educação, área de saúde, de assistência social, da própria segurança pública, e fizemos algumas emendas a essa Lei de Diretrizes Orçamentárias e que foram, a princípio, acatadas pelo corpo técnico da Secretaria de Planejamento. Tivemos uma reunião ontem e observamos que muitas das nossas emendas foram dadas como sinalizado que haviam sido aprovadas, a princípio. Apresentamos 11 e dessas 11, 8 foram aprovadas. Só que hoje, antes da votação, nos foi informado que o critério adotado não era mais um critério técnico, mas um critério político. E algumas dessas nossas emendas foram rejeitadas. Primeiramente, eu quero falar das nossas emendas aprovadas e depois eu falo sobre as reprovadas, rejeitadas. Nós conseguimos aprovar importantes emendas para esse município e, como eu disse, vão estar contemplando despesas para a lei orçamentária e que vão estar sendo executadas através de serviços essenciais para a população. Nós tivemos aqui uma emenda à Lei de Diretrizes Orçamentárias muito importante, que foi a criação da ação orçamentária de proteção à população em situação de rua. Na verdade, desculpa, não foi criação, foi uma emenda modificativa. Nós destinamos mais orçamento para essa ação orçamentária e aumentando o número de pessoas para serem atendidas por essa ação, ou seja, a proteção à população em situação de rua, nós aumentamos, tirando da ação orçamentária que era relacionada para a instituição do Comitê Gestor Intersetorial de Planejamento, Execução, Acompanhamento e Monitoramento de Políticas Públicas do município. Ou seja, a gente percebeu que a necessidade da população de rua era prioritária para a nossa cidade e destinamos e conseguimos aprovar, graças a Deus. Tivemos também aqui a ação orçamentária de ampliação da acessibilidade nas unidades de educação, em que nós modificamos essa emenda, destinando mais 1 milhão para essa ação orçamentária, e que foi acatada, graças a Deus. Eu, como presidente da Comissão de Educação, jamais poderia deixar de estar contemplando essa importante área para o nosso município, e conseguimos também fazer mais essa emenda. Conseguimos também a emenda aditiva para a criação de uma ação, que é a ampliação da Casa do Empreendedor, de R$ 100 mil, para fazer para ampliar a Casa do Empreendedor. Para quem não conhece, é um estabelecimento, né, que ele pretende não desburocratizar, mas melhorar o trâmite burocrático para aquele empreendedor que tem dificuldade em obter determinadas certidões, obter determinadas certificações para poder abrir seu negócio, encerrar os seus negócios, e conseguimos R$ 100 mil para poder fazer a ampliação dessa casa tão importante para o desenvolvimento econômico da cidade. E por fim, conseguimos também
uma emenda aditiva, criamos uma ação para o município, que é a ação de capacitação de professores para identificarem alunos auto-habilidosos, ou seja, alunos superdotados na rede municipal de ensino. R$ 80 mil para essa ação. E essa é uma ação muito importante, que ela não estava sendo desempenhada no nosso município. Existem alguns municípios que já vêm desempenhando esse tipo de atividade. Existe uma lei federal que destina verba para os municípios que se adequarem e buscarem recursos para poder identificar certos alunos que são, digamos, superdotados. Eles têm uma certa peculiaridade, que eles são semelhantes até a autistas. E muitas vezes eles acabam sendo isolados, excluídos na sala de aula, e eles são pessoas que têm um potencial muito grande para a sociedade, e as salas de aula, os professores ainda não têm a capacidade, eles não são capacitados para identificar esses alunos e poder aproveitar o seu maior potencial para ajudá-los e ajudar também a sociedade, a contribuir com a sociedade. Essas foram as aprovadas. E, como eu já havia dito, algumas nossas também haviam sido aprovadas anteriormente, mas depois foram reprovadas. Eu não vou nem falar das que já haviam sido rejeitadas a princípio, quando fomos conversar com o corpo técnico da Secretaria de Planejamento. Vou falar apenas das aquelas que haviam sido aprovadas, conversamos com todo o corpo técnico da Secretaria de Planejamento, que eu quero destacar aqui que não tem culpa alguma com relação a essa canalice que foi feita. Eles, na verdade, analisaram todas as nossas emendas, falaram que estava tudo ok, que elas poderiam ser aprovadas, e hoje nos deparamos com essa triste realidade que, na verdade, a política em nossa cidade, ela vive de politicagem. Não querem, digamos, dar ganhos políticos para pessoas da oposição. E para mim isso não é um ganho político, não. Seria um ganho para a nossa cidade. Aqui nós tínhamos importantes emendas. Uma que era da modernização da Guarda Municipal, uma emenda aditiva que eu criei, nosso gabinete, nosso mandato criou, destinando R$ 100 mil para a Guarda Municipal para aquisição de 6 motos, motos XRE 300 ou similares, para facilitar o trabalho da Guarda, um trabalho que vem sendo desenvolvido de forma muito heróica por eles, e é realmente uma forma muito desgastante também, porque a gente sabe como está sucateada a nossa Guarda. Eles têm um quadro muito diminuto, eles têm viaturas sucateadas, poucas motos, acredito que só sejam 3 motos. Então, eu converso muito com o pessoal da Guarda, eles me passaram essa realidade deles. Eu fui até prudente na nossa emenda, botei aqui apenas 6, aquisição de apenas 6 motos, e com um orçamento de 100 mil, retirando de uma ação que é da Neltur, ação de realização de festividades do município, e que há uma previsão de 6 milhões e 100 mil reais. 6 milhões e 100 mil reais. Nós apenas queríamos tirar 100 mil para fazer aqui uma aquisição de motos para melhorar as atividades da Guarda, através da ronda escolar, através do auxílio à segurança pública na questão dos pequenos delitos. Mas, infelizmente, havia sido aprovada a princípio e foi rejeitada por critérios políticos. A outra aqui também, muito importante emenda, que nós identificamos essa ação na Lei de Diretrizes Orçamentárias com um orçamento baixíssimo e atendendo também poucas pessoas, e ela também havia sido aprovada, foi a ação orçamentária de proteção a idosos, e nós estávamos destinando aqui 103 mil para, aliás, 100 mil para fazer essa ação tão importante para a população mais idosa. E retirando da ação de preservação da saúde física do Fundo Municipal de Assistência Social, ação de adequação de centro de atenção psicossocial, e também foi rejeitada. A outra ação aqui muito importante, que foi, a princípio,
acatada e depois rejeitada, foi da modernização da rede municipal para atenção básica. Nós retiramos 35, aliás, desculpa, nós retiramos 7.380.000, né? Queríamos realocar 7.380.000 para fazer a modernização da rede municipal e retiramos de um orçamento de 30, que era de 35 milhões da ação de implantação de fiscalização eletrônica viária de transporte, ou seja, a previsão de uma ação de implantação de fiscalização eletrônica viária de transporte de 35 milhões, leia-se ou escute-se, implantação de pardais em nosso município, 35 milhões, nós queríamos pegar 7.380.000 e destinar para a modernização da rede municipal para atenção básica, ou seja, para saúde. Para saúde. Nós queríamos dedicar 7.380.000 para a saúde. E, por critérios políticos, o prefeito e todo o seu corpo político da Secretaria de Planejamento rejeitou essa emenda porque acho que é mais importante multar, arrecadar com multas dos contribuintes que já pagam muitos impostos e taxas no nosso município. Outra emenda também aqui, muito importante, da Fundação Municipal de Educação. Como alguns devem saber, o Plano Municipal de Educação ele tem uma meta de ampliação das bibliotecas da rede municipal de ensino, na verdade, de universalização até 2020, ou seja, toda a rede municipal de ensino tem que ter biblioteca. E nós observamos na Lei de Diretrizes Orçamentárias que apenas 5 bibliotecas estavam sendo contempladas nessa lei. Ou seja, queriam apenas criar 5 no ano que vem. E nós pedimos para dobrar esse número. Estavam dedicando R$100.000 para dobrar o número para 10 bibliotecas. Eu acho que é um número justo, já que eles estavam chutando tão baixo, jogando tão baixo, apenas 5. E a gente estava retirando de uma ação, que é a ação de implementação de programa de combate à homofobia, que tem destinado R$250.000. Não temos nada contra a população gay, lésbica ou transexual, mas nós acreditamos que essa é uma ação que ela não tem efetividade, a gente não combate determinados tipos de intolerância com ações que a gente percebe que não há realmente um planejamento efetivo para conseguir seus resultados. E se a gente tem aqui um programa com apenas R$100.000 para ampliação de biblioteca e R$250.000 para implantação de programa de combate à homofobia, fica claro aqui qual é a prioridade do prefeito, não é a educação. E outra emenda importante aqui, e essa eu acredito que seja uma das mais importantes, e que o prefeito rejeitou após ela ser aprovada pelo corpo técnico, que foi a construção e ampliação de conselhos tutelares em nosso município. Nós temos aqui no nosso município apenas 3 conselhos tutelares, recebemos diversas reclamações, diversas denúncias dos conselhos tutelares de que eles têm um quadro muito defasado, não conseguem atender a todos que estão precisando desse serviço. Nós já fomos em várias escolas, tem pessoas em escolas que dizem que há uma diversidade de denúncias de abusos que ocorrem em casa, né, dos pais de determinadas crianças, e os conselheiros não conseguem atender a todas essas questões, até inclusive de abuso sexual. E eles têm realmente uma defasagem, tanto no seu quadro técnico, quanto também da sua estrutura. São apenas 3 conselhos tutelares em Niterói. E a gente estava destinando aqui R$800.000 para essa emenda aditiva. A gente estava criando uma ação para ampliar o número de unidades de conselho tutelar, até mesmo para atender a resolução 170 do Conselho Nacional do Direito da Criança e do Adolescente, o CONANDA, que estabelece que a proporção mínima de conselhos tutelares para cada cidade deve ser de um conselho para cada 100 mil habitantes. Niterói tem 500 mil habitantes, a gente deveria ter no mínimo 5 conselhos tutelares, nós temos 3.
Então, a gente percebe que realmente isso já está muito defasado, essa estrutura que a gente tem de conselhos tutelares já está defasada, é antiquada. Além da questão do número de conselheiros, nós temos também pouca estrutura para atender toda a cidade, toda a população. E também isso foi rejeitado, talvez porque o prefeito acredite que isso fosse um ganho político para a oposição, ou melhor dizendo, para esse vereador que está falando aqui, mas isso aqui para mim não seria ganho político algum, seria na verdade honrar o voto das pessoas que me confiaram, seu voto de confiança. Eu trabalho realmente para fazer o melhor para minha cidade, para a população, e eu fico realmente muito frustrado quando a gente percebe que uma lei como essa, que a gente vai estar estabelecendo metas e prioridades para o orçamento da população e que vai estar sendo revertido em atividades, serviços essenciais para a nossa cidade, ela é baseada muito mais em critérios políticos e não critérios técnicos e não em análise das demandas que os vereadores trazem para a legislativa. Então fica aqui um pouco da nossa comemoração por conseguirmos ter aprovado algumas emendas, que realmente foi muito difícil e a gente já imaginava que seria difícil conseguir aprovar determinadas emendas sendo de oposição. Mas fica também aqui a nossa estação de nação por emendas tão importantes como essa aqui do Conselho Tutelar ter sido aprovada a princípio e agora rejeitada. Mas vamos seguir em frente, fiscalizando, fazendo o nosso papel que já estamos realizando aqui na Câmara. E digo de coração que a gente tem feito realmente suando a camisa, arregaçando as mangas e fiscalizando, fazendo nossos projetos de lei e quem sabe a gente possa realmente reverter todo esse quadro de. Eu quero realmente deixar também o nosso período legislativo, vamos entrar em recesso, mas não vamos deixar de trabalhar. Se quiser nos procurar, nosso gabinete vai estar aberto aqui. E mais uma vez, obrigado por. Tenho nos dado todo esse voto de confiança e eu fico realmente.